Fala pessoal, tô com as coisas aqui tudo pronto para ir embora e vou aproveitar para gravar um vídeo da nossa série Conhecendo os Pesqueiros, né? Eu vim no pesqueiro Planet Fish 2, eu já vou apresentar para vocês. E então vamos conhecer mais um pesqueiro que eu vim aqui hoje, fiz uma matéria sensacional no Ultralight, que vocês vão gostar bastante, fechou? Então deixa seu like, se inscreva no canal e bora conferir mais um vídeo. Aí pessoal, eu já tô aqui no lago, então eu já vou começar agora de trás para frente, né? Da onde eu tô até o restaurante. Essa beirada aqui, ó, ela é cheia de árvore, dá uma olhada. É toda uma natureza, uma florestinha aqui atrás aqui, ó. Então, essa beirada aqui, ela pega sombra praticamente o dia todo, cara. A gente chegou aqui meio-dia, já tava sombra, foi sombra até o fim da tarde. E pelo que eu vi aqui, é sombra o dia todo. Então é um lago bacana, um tamanho legal, retangular, tá? É bem, bem bacana. A gente sentou hoje aqui nesse ponto aqui, ó. Certo? Onde tá o balde ali. E foi muito bacana. Então, ó, tem muito lugar pra você vir lá pra trás. Vários passaguás pendurados na árvore e tudo mais. Agora eu vou mostrar o trajeto até o restaurante para vocês verem como é que é, tá? Então a gente vem por aqui. Já vou pegar aqui. Aí, ó. Ó, estou vindo por aqui. Já tem um passaguá que a gente usou, tá pendurado na árvore, tá? E você vai vindo. É um percurso tranquilo. Eu vim aqui hoje desse lado sem, mesmo sem conhecer o pesqueiro. Achei que a sombra era do outro lado, mas na verdade é desse. Me dei bem, né? Pesquei aqui a tarde inteira na sombra, pegamos muito peixe e fizemos uma matéria legal, cara. Aí tem essa beirada aqui, ó, aqui tem uma corda, aqui tá naquele pauzinho branco, tem uma corda. Então, aqui nessa beirada, se for pescar, eu acho que só creio que pode pescar do trilite, mas não sei nem se vai poder pescar nessa beirada. Até porque barranco aqui é ruim, né? Então, é uma beirada que não pesca, tanto aqui acho que quanto lá do outro lado também. Mas olha que bacana, é um lago muito bonito, eu gostei muito do ambiente, ambiente sensacional e assim por diante. Olha aqui, ó, aeradorzão aqui, com as pazinhas novinhas, pra mexer mesmo essa água aqui, porque é uma coisa, assim, principal pra você ter num pesqueiro. E vamos que vamos, ó, vai chegando aqui, a gente tem um estacionamento ali na frente ali, pesqueirinho com sombra, estacionamento bacana, arejado, com um pé de pitanga aqui, ó, carregado de pitanga aqui, ó. Marcela veio comigo hoje, já pegou um monte de pitanga aqui, já comeu, se divertiu. E assim por diante. Tem essa voltinha aqui, essa curvinha, acho que desce a água lá de cima. Pode ver que os peixes de couro gostam de bater aqui também. Se bem que os pintados hoje, eu vou falar pra vocês, meu amigo, bateu um absurdo ali perto do meu pé. Mas vamos lá, chegamos aqui, tem um estacionamento. O pescador que tá engatado com peixe. E olha esse lado aqui, o fim da tarde, o sol fica meio que na cara mesmo. Então fica a dica aí, vamos ver. Será que ele pegou a pirarara? Que pirarara hoje, fala pra você. Eu tentei pegar, não deu muito certo não. Olha só que lago bonito, cheio de árvores, cheio de lugar bacana para a família. Vocês vão gostar demais do ambiente, que é um espetáculo. Chegou aqui, parou seu carro, aqui tem um restaurante. Eu vou passar adiante ali para vocês verem que tem um parquinho, cara, para criança, muito bacana. Então, ó, você tem essa margem bacana para você pescar. Tem estacionamento aqui, tem estacionamento ali atrás e aqui é o restaurante. Dá uma olhada que coisa linda aqui, ó. Você passa por aqui, olha só. Todas as mesinhas organizadinhas, limpinho. O pesqueiro é show demais, cara. De verdade mesmo. Então, você vem aqui, você vai ser muito bem atendido. Vai ter serviço beira de lago. Vai se divertir. E, ó, o playground ali das criançadas. Eu vou ali pra mostrar também, pra vocês verem que é bem bacana. Olha só. Pra você que quer trazer sua família, quer trazer a turma pra brincar, a criançada. Tem também essa opção aqui, ó. De um playground bem bacana, bem bonito para você fazer sua, trazer seu filho aqui para brincar também, se você quiser trazer a família. Tá vendo, ó? Escorregador, areinha, banheiro bem arejado, restaurante montado aqui embaixo, o lago e um estacionamento amplo aqui na sombra para você parar seu carro e vir desfrutar de um restaurante bom, tá? Então esse é o pesqueiro, Planet Fish 2 agora. Vou mostrar só a varandinha para você ver o lago, que é bacana pra caramba. Os guarda-sóis aqui para pôr mesa aqui de baixo, para você comer no restaurante, se divertir, fazer, passar um fim de semana maravilhoso aqui. Mas tá aí, ó. Olha que beleza. Lá embaixo um tamba que saiu lá. Aqui o pescador pegou um dourado. E ó, beleza. Que lago bonito, que pesqueiro. Um ambiente sensacional e muito peixe para você brincar e se divertir aqui, fechou? Então, esse foi o vídeo de hoje. Agradeço a vocês que acompanharam até aqui. Viram tudo isso, e é um pesqueiro novo no canal que faz acho que 3 semanas está na nova direção, tá? Então tem muita coisa para acontecer, para crescer, para virar um lugar sensacional, sensacional com ambiente familiar, fechou? Tamo junto e até a próxima!